Pode ser anca-se-me. Quando for grande, quero ser cabeleireira. Já que sou bem colocado. Muito bem. Quando for grande, quero ser cabeleireira. Quando for grande, quero ser médico. Quando for grande, quero ser médico. Quando for grande, quero ser médico. Cozinheiro? O que é que tu queres ser quando fores grande, Daniela? Grande Joaninha? Quando for grande, quer ser cabeleireira. Quando for grande, quero ser cabeleireira. Quando for grande, quero ser cabeleireira.
Olá, então hoje vou falar um pouco sobre cada uma das profissões da minha família. Começamos com a minha mãe. A profissão da minha mãe é bancária. Ser bancário tem de ter contacto direto com a gestão de um banco e com o público. Ser bancário tem inúmeras funções, desde o atendimento até a contabilização do dinheiro, quando surgiu a gestão de empréstimos e crédito. Passemos para o meu pai. O meu pai é administrador executivo da Invest Braga, que anteriormente se chamava Parte de Exposições de Braga. O meu pai tem a função de gerir uma empresa de cerca de 40 pessoas na Invest Braga, que é uma empresa da Câmara Municipal. Administrar é planear, organizar, dirigir e controlar. Esta é a minha irmã. A minha irmã é estudante do ensino secundário. Ela apresenta-se no 10º ano no curso de ciência. A minha irmã frequenta a escola Carlos Amarante. A principal função do estudante é estudar para tirar boas notas, não só no ensino secundário, mas também em todos os ciclos de ensino. Aqui estão os meus avós. A única pessoa que trabalhou dos meus avós foi o meu avô. O meu avô trabalhou nas oficinas da Força Aérea e agora está reformado. E foi este o vídeo. Espero que tenham gostado.
dia, Sr. Eduardo. Nós sabemos que a sua profissão é muito dívida. Podemos fazer algumas perguntas? Sim, claro que pode. Pode começar. Por que escolheu ser agricultor biológico? Porque é uma profissão amiga do ambiente e dá para ajudar vários animais e posso demonstrar, se quiser. Eduardo! O que é um ambiente biológico? Para ser considerado biológico, é preciso ser cultivado em um ambiente muito fértil. São aqueles destinados à alimentação humana, compostos essencialmente por um ou mais ingredientes de origem vegetal ou animal. Vai ter uma fantástica de nós. Adão, um pequenininho, um salgado de bolo, e já aqui para a porta. Ó, já sabe aí, mamãe. Como pode ver, eles são muito jeitinhos. Se quiser, até pode pegar no. Deus. Pionce, obrigado. Vamos lá, dá uma olhada para todo o trabalho. Ok, filho. Era um buraco. Leva-me para trás. Depois da sua corta. É cabras, não é ovelhas? Não, é mesmo ovelhas. Deixa aí dentro, que é entrevistadora. São as três fêmeas.